A paz de Deus, povo de Deus, mais uma vez você está falando da palavra de Deus e hoje o assunto é muito importante, a qual você vai ouvir a palavra de Deus, porque Deus sempre falou com homem aqui na terra e o primeiro homem a qual Deus falou, e hoje você está provando para você que ainda não serve ao Senhor, quanto Deus falou com um homem aqui na terra. E o primeiro homem Deus falou com Adão, primeiro ser vivente da terra, primeiro ser humano a qual Deus criou. Deus falou com Adão e Adão não ouviu a voz de Deus, desobedeceu a Deus, e através da desobediência de Adão veio o pecado aqui nessa terra. E Deus, olhando do céu, viu um homem justo ainda aqui na terra. E qual seria esse homem justo a qual estava aos olhos de Deus? Era Noé. E Deus falou com Noé. É, meu irmão, Deus, ele sempre avisa nós, sempre avisa você. Deus sempre enviou alguém na tua casa, na tua família, no teu trabalho para falar da graça do Filho de Deus, falar da salvação da tua alma, a salvação da tua família. Ele sempre enviou alguém e sempre enviará alguém para falar para você da salvação da tua alma. E Deus falou para Noé, porque o pecado tomou de conta da terra. O ser humano que Deus criou, o homem, a mulher, criou nós. Deus criou nós para adorar a Ele, para fazer a vontade dEle. Mas o homem sempre quis estar distante dos caminhos do Senhor. Aí Deus, olhando da terra, olhando do céu para a terra, viu Noé, um homem justo perante os olhos do Senhor, e falou para Noé. Deus falou para Noé no livro de Gênesis, capítulo 6, versículo 8: Noé, porém, achou graça aos olhos do Senhor, o único justo na terra, naquela época. E Deus falou para Noé: Noé, por causa do pecado, destruirei todo ser vivente da terra. Não é fácil, meu irmão. Você que não serve ainda ao Senhor, a qual está começando a caminhar nessa graça do caminho de Jesus Cristo. O pecado faz com que o homem se distancie de Deus. E quando o homem se distancia de Deus, ele está muito distante do Senhor. Ele não vê o que Deus faz na vida dele. Mas bem-aventurado é você a qual está assistindo esse vídeo, a qual está ouvindo a palavra de Deus. E Deus achou Noé justo na terra. E Deus também acha você justo perante os olhos dele. Por mais que alguém te aponta, alguém fala que você é fraco, é falha, é pecador, mas é bem-aventurado aos olhos do Senhor, o nosso Deus. E Deus falou com Noé: Noé, faça uma arca, que eu irei destruir todo ser vivente que eu criei. E menos você, contigo farei uma aliança. E mais uma vez Deus falou com Noé. Vou estar lendo aqui para vocês mais uma vez quando Deus falou com Noé. Meu irmão na fé, você que não é o meu irmão na fé, que está nos assistindo, esse vídeo a qual eu estou gravando, falando do amor, da palavra de Deus, é um vídeo não tão longo, porque esse vídeo vai ser cortado em várias partes e vai ser dividido
cada assunto diferente. E Deus fala mais uma vez aqui com Noé: mas contigo estabelecerei o meu pacto, e entrará na arca tu e teus filhos, e a tua mulher e a mulher dos teus filhos contigo. Provavelmente, meu irmão, você que não é o meu irmão na fé, você que é o meu irmão na fé, já sabe que Deus fala comigo, fala com você, fala com nós através do Espírito Santo de Deus. O homem a qual se dedica a vida a servir ao Senhor é um homem a qual Deus usa ele para falar com muitas pessoas a qual ainda não tem o entendimento da palavra de Deus. E o momento a qual Deus falou com Noé para ele fazer uma arca, e ele fez como Deus determinou para ele fazer, e ao ele ter feito essa arca, Noé ter feito essa arca, Deus falou mais uma vez com ele: entra tu, a tua mulher, os teus filhos e a mulher dos teus filhos. E será se Deus, meu querido, não queria salvar aquela geração? Certamente Deus nunca quis condenar o homem. Deus sempre quis salvar o homem. É o homem que se deixou a dominar pelo pecado, esqueceu Deus, distanciou de Deus, mas o Senhor sempre mandará um recado por alguém para você. Nesse momento que você está vendo esse vídeo, está um recado de Deus para você. E Deus também, irmão, impressionante, você que ainda não serve o Senhor também, é como o homem é desobediente a Deus. E Deus falou com os seres viventes, os animais, e eles ouviram a voz de Deus e começaram a caminhar para a arca. Deus falou com Noé: Noé, faça uma arca, vou destruir e salvará tu e a tua família. Mas Deus não queria que todos perecessem, mas foi eles que não quiseram a salvação. Porque a salvação é pelo querer. O homem, ele tem que ter o desejo na alma dele de se salvar. E Deus deu ordem aos animais a entrar na arca. E eles ouviram a voz de Deus, ouviram e começaram a caminhar para entrar na arca. E Noé e a tua família começou a ordenar, colocar leão, girafa. Não está escrito todo, mas está escrito que todos entrou um casal. E alguns entrou 7 de cada um. E uns entrou um casal, um macho e uma fêmea, está escrito. E Noé passou, diz a palavra de Deus, 120 anos fazendo a arca e pregando esse mesmo evangelho a qual está sendo pregado de Cristo até os dias de hoje, falando que o Senhor iria destruir aquela humanidade por causa do pecado. E mesmo assim eles não ouviram. E bem-aventurado foi os filhos de Noé, a família de Noé, as noras de Noé, a qual ouviu a palavra de Deus. E se você está ouvindo essa palavra, também és tu bem-aventurado. Meu irmão, o Senhor Jesus, ele veio nessa terra e também falou com nós, falou com aquela geração, e hoje ele continua falando, mas o assunto ainda está na arca de Noé. E em Gênesis, no capítulo 7, Deus falou mais uma vez com Noé. Olha o que Deus falou com Noé dessa vez. Então o Senhor disse: Noé, entra na arca, você e toda a tua família, porque você é o único justo que encontrei nesta geração. Aqui, meu querido, Deus falou mais uma vez com Noé,
entra na arca, porque ele era o único justo a qual Deus tinha olhado do céu e visto aqui na terra. Será se Deus não ficou comovido? Ficou como Deus ficou ao ver aquela geração em pecado, aquela geração não crendo na palavra de Deus, não dando ouvido à palavra de Deus. E quantas pessoas Noé fez uma arca, pregou, falou que iria ter um dilúvio, e aquelas pessoas não acreditaram. E quantas pessoas estão hoje dormindo com os olhos fechados para o evangelho da palavra de Deus. Quantas pessoas estão aí pregando o evangelho, falando de Cristo, falando da salvação da sua própria alma, da nossa alma, da vida eterna, e muitos preferem ouvir outras coisas que não agradam a palavra de Deus. Como Noé naquele tempo, será a vinda do Filho de Deus nos dias de hoje, no dia a qual ele voltar. As pessoas estarão despercebidas, estão vendo outras coisas e não vê a sua própria salvação, a qual ele vai ter uma vida após essa vida. Noé salvou ele e a tua família, porque Noé creu na palavra de Deus, Noé ouviu a palavra de Deus. E se você estiver aí assistindo esse vídeo como Noé e ouvir essas palavras e elas entrar dentro do teu coração, o Senhor também te dará salvação, porque Jesus Cristo, ele veio para salvar, ele não veio para condenar. Irmãos, o mais impressionante, você que não é o meu irmão na fé também, eu sempre costumo falar com os meus irmãos e as pessoas que ainda não são irmão na fé, a qual ainda não tem o entendimento da palavra dentro do teu coração, não tem o temor de Deus dentro do coração. E por que, irmão, meu querido, que eu falo que o homem que ainda não tem o temor de Deus no coração continua fazendo as coisas a qual ele tem o desejo de fazer? E quando o Senhor coloca o desejo dentro do teu coração, você vê que você precisa de Deus, que você precisa de Cristo Jesus para salvar a tua alma, jamais você irá fazer coisas que não agrada ao Senhor Jesus. Você jamais irá fazer coisas que não agrada a Cristo Jesus. Você irá estar enquadrado na palavra que se chama Jesus Cristo. Já vou estar falando mais uma passagem aqui. Quando mais uma vez vou estar falando para você que está nos assistindo, como Deus nos avisa. Deus avisou a mim, me trouxe para essa graça, e Deus avisa você a estar enquadrado também na graça do Filho de Deus, a qual se chama Jesus Cristo. E como é que o homem pode estar enquadrado nessa palavra que se chama Jesus Cristo? Quando ele obedece à palavra de Deus, ouve, coloca no teu coração e põe em prática. Deus falou mais uma vez com Moisés. Deus também falou com Moisés. Falou: Moisés, vá no Egito e tira o povo que está escravizado nas mãos de Faraó. E Moisés, quando Deus falou, Moisés ouviu a voz de Deus, ouviu a palavra de Deus. Moisés entendeu que Deus estava falando com ele. E bem-aventurado é o homem a qual ouve a palavra de Deus e coloca em prática. Porque Deus fala com o homem, mais uma vez, está aqui na própria Bíblia Sagrada, nas Escrituras, a qual foi escrita através do homem, inspirada pelo Espírito Santo de Deus.
Deus falou Moisés, e Moisés ouviu a palavra de Deus. Moisés, vá lá e tira aquele povo a qual está sendo escravizado nas mãos de Faraó. E hoje em dia, o povo ainda continua escravizado nas mãos, não é nas mãos de Faraó. Nos dias de hoje, o povo se encontra escravizado nas mãos do pecado, nas mãos do inimigo, nas garras do nosso adversário. O homem se encontra achando que está se divertindo, está nas baladas, está em coisas que não agrada a Deus. Ele está achando que está divertindo a tua vida, está sentindo alegria. Ele está sentindo uma alegria para a carne e desprezando o amor de Deus, a palavra de Deus. Ele precisa sair dessa escravidão, porque na época do passado, o homem estava escravo, trabalhando nas mãos de Faraó, só pela comida, só pelo vestir, escravizado. Mas Deus falou, vá lá, Moisés, e tira o povo daquela escravidão. E Moisés foi e tirou o povo da escravidão. Deus sempre quer te tirar do pecado, homem de Deus, mulher de Deus. Deus sempre usou alguém para falar para você dessa graça, para falar do caminho, para falar da salvação, para falar que ama a tua alma, para te abençoar. O homem muitas das vezes não crê, mas bem-aventurado é o que crê e coloca em prática a palavra de Deus. E se Deus fala contigo através de um homem, pelo Espírito Santo, desse vídeo, ouve a palavra de Deus, põe em prática e faz como Moisés, ouve e saia da escravidão, do pecado, dos vícios, de tudo enquanto não agrada a Deus, se enquadra na palavra, assim como eu ouvi a palavra de Deus, você também pode ouvir a palavra de Deus e muito será abençoado teus dias aqui na terra, na presença do Senhor Jesus. Meu querido, mais uma vez eu vou mostrar para você nas Escrituras Sagradas como Deus fala com o homem. Esse vídeo, o assunto, o principal é que você possa entender que Deus fala com o homem. Deus fala com você, Deus fala comigo, fala, não fala hoje em dia como falava antigamente para nós ouvir a voz de Deus. Mas o homem que serve a Deus, o homem que está enquadrado na palavra de Deus, a mulher que serve a Deus e que está enquadrada na palavra de Deus, Deus fala com ela, fala no seu coração. Deus avisa, fala, vá lá na casa de fulano e tal, e fala do meu amor, da minha palavra para aquele homem de Deus, para aquela mulher de Deus, para aqueles homem que não serve ao Senhor, e ele ouve, coloca em prática e obedece. Mais uma vez, quando Jesus estava aqui pregando o Evangelho, a palavra de Deus, Jesus falou, eu vos vou para o Pai e vou preparar morada e vos voltarei outra vez. Mas antes de Jesus voltar, a qual ele prometeu vir, está nós aqui buscar aqueles que foram fiel à palavra de Deus, que obedeceram, aquele que está fazendo sacrifício, não está fazendo a vontade do inimigo, está fazendo a vontade de Deus. Jesus vai voltar, e essas palavras quem falou não foi eu, foi Jesus há 2000 e alguns anos atrás. Ele disse que iria para o Pai e voltaria outra vez. E essas palavras irão se cumprir e são verdadeiras. Olha, meu irmão, aqui, mais uma vez, quando Jesus estava aqui, após Jesus ter ressuscitado, ele disse para os discípulos dele, falou assim, é a seguinte palavra, não afastais da cidade a qual eles estavam residindo. Ele disse, eu voltarei. E eles ficaram, os discípulos de Jesus, ficaram aguardando a volta do Senhor.
Mas Jesus não voltou para buscar os discípulos dele. Jesus voltou para mostrar para mim, para você, que é quando nós morrer dessa vida aqui carnal, nós teremos uma vida espiritual, nós teremos uma alma. E essa alma a qual estou falando, foi, ela voltará para Deus. E aquele a qual for fiel à palavra de Deus, diz a palavra de Deus, que herdará a vida eterna. E eu estou aqui falando dessa palavra para você, é quase, falta 10 minutos para meia-noite. Não é porque é uma alegria que eu tenho de falar da palavra de Deus. É um prazer a qual eu tenho de falar dessa palavra de Deus. Não é uma obrigação, mas é uma necessidade do homem a qual Deus deu conhecimento. Ele tem o prazer de falar da palavra de Deus, de falar do amor, de falar dessa salvação a qual a porta que se chama Jesus Cristo ainda está aberta para o homem buscar a palavra de Deus, para buscar a vida eterna, ainda se encontra. E quando nós sair dessa vida que a qual nós estamos vivendo e seremos transformados, nosso corpo, como Jesus foi transformado, Jesus veio quando os discípulos estavam reunidos em um quarto e estava fechado. E Jesus apareceu de repente no meio deles. E um deles não estava lá. Tomé não estava lá. E Jesus apareceu e saudou os discípulos dele. E os discípulos muito ficaram alegres. E do mesmo jeito que Jesus apareceu, Jesus desapareceu naquele momento. E quando Tomé chegou, os discípulos falaram para ele: Tomé, o mestre nos veio aqui, falou conosco. E Tomé respondeu para os seus companheiros de missão, falou: eu não creio que Jesus veio aqui. E eu não sei se está escrito na palavra de Deus, porque eu ainda não li. Mas eu creio no meu coração que aqueles discípulos do Senhor, a qual estava reunido naquele tempo, eles devem ter entristecido a tua alma, por Tomé ter andado com Jesus, ter visto os milagres de Jesus curando, Jesus ressuscitando mortos, e falar que Jesus tinha aparecido a ele e ele não crê. Mas olha o que Jesus falou quando apareceu, quando Tomé estava no meio dos discípulos. No livro de João, capítulo 29, João 20 e 29, disse-lhe Jesus: por que me viste, Tomé? Creste? Bem-aventurado é os que não viram e creram. Deus fala com um homem ou não fala? Porque, meu querido, se você não crê que Deus não fala com você, que Deus não usou alguém para falar com você sobre a salvação da tua alma, Deus muito falou contigo já. Não só por essas palavras, mas por outras pessoas que foram usadas por Deus, através do Espírito Santo de Deus, chegou em você e deu um recado a qual Deus mandou para você. E naquele momento, Deus falou: bem-aventurado é vós que não vê e crê. E Deus, aí Jesus falou para Tomé: Tomé, coloca o dedo aqui. E Tomé colocou o dedo, tremeu e chorou na presença do Senhor. E Jesus falou: agora creste, Tomé. Bem-aventurado é o que não crê. Jesus falou: bem-aventurados somos nós, eu, que não vi o Senhor Jesus e creio na palavra dele.
obedeci a palavra dele, e bem-aventurado és tu, a qual está ouvindo e vendo esse vídeo. Porque se você está ouvindo e vendo esse vídeo, meu querido, meu irmão na fé, você que não é o meu irmão ainda, são bem-aventurados, porque nós não vimos e cremos que Jesus é o nosso Salvador, que Jesus é o teu Salvador, que através da morte de Jesus deu espaço para aqueles que crê não pereça, mas que tenha a vida eterna. E a vida eterna se chama Jesus Cristo. Você tem que estar enquadrado na palavra de Jesus para ter direito à vida eterna. Isso não sou eu que está falando, está escrito na própria palavra de Deus. O homem, ele tem que crer de toda a tua alma, de todo o teu coração, e entregar a tua vida nas mãos do Senhor Jesus. E quando o homem crê na palavra de Deus, o que acontece? Ele ouve a palavra de Deus, creu e começa a obedecer. E qual é o primeiro passo quando o homem crê na palavra de Deus que ele deve dar? O primeiro passo que o homem deve dar quando ele crê na palavra de Deus, ele é o ouvinte da palavra de Deus, ele deve dar os teus primeiros passos para a casa do Senhor. Porque quando ele dá os teus primeiros passos para a casa do Senhor, lá ele vai encontrar alimento. Alimento na igreja, irmão. Alimento espiritual para a tua alma, a qual está desnutrida. Por que que a tua alma está desnutrida? Porque o teu corpo, o nosso corpo está com desejo das coisas do mundo. E quando o homem não conhece Deus, que ele tem um desejo nas coisas do mundo, há uma ferida dentro dele, e essa ferida é a alma dele, a qual está ferida, está precisando de alimento, e ele vai encontrar esse alimento na casa do Senhor, porque lá nós se reúne para falar da palavra de Deus, para falar do amor de Deus, da graça do Filho de Deus, da salvação da tua alma, da minha, da nossa alma. Lá encontra um povo para adorar a Deus em espírito e em verdade. No livro, irmãos, de Romano 10, capítulo 17, eu já falei essa frase que está escrita, essas palavras, em vários outros vídeos que já gravei, mas não vou deixar de falar mais uma vez nesse vídeo, a qual diz as seguintes palavras: a fé é pelo ouvir a palavra de Deus, de sorte que a fé é pelo ouvir a palavra de Deus. E quando você ouve a palavra de Deus, essa mesma palavra a qual você está ouvindo, entra uma alegria no teu coração, e essa alegria que entra no teu coração é através da palavra de Deus. Você sente uma alegria, uma paz toma de conta do teu coração, e você começa a entender que a palavra de Deus, ela traz alegria, ela traz renovo, ela traz transformação, ela traz vida, e vida com abundância, diz a palavra de Deus. E o mundo traz tristeza, angústia e solidão. Você já viu um crente triste, um crente infeliz, um crente mendigando, chorando pelos cantos? Por que que o crente é mais feliz, é mais alegre? Porque tem a palavra de Deus. Por mais que ele passe por turbulência, por prova, por o que passar, mas ele tem a palavra de Deus guardada dentro do coração dele. E essa palavra, ela é fiel e verdadeira. A palavra de Deus, meu irmão, ela é muito
verdadeira. A palavra de Deus, ela é um alimento para a nossa alma. Essa mesma palavra de Deus, ela é plantada no coração do homem, no coração da mulher. Ela é semeada. E essa mesma palavra o Senhor renova. Ele manda chuva quando aquela palavra é plantada no coração daquele homem. E como é que o Senhor Jesus, o Deus a qual fez os céus e a terra, manda chuva e manda um renovo para aquela palavra? Quando o homem ouve aquela palavra de Deus, em algum dia da vida dele, o Senhor traz em frente, na mente dele, no coração, que ele ouviu aquela palavra. Ali, aquela palavra está sendo renovada. Por algumas vezes, quantas vezes, alguém chegou e falou essa mesma palavra para mim. O Senhor tem um plano de salvação na tua alma. O Senhor ama a tua alma. Ele quer te tirar desse mundo a qual você bebe no pecado e te colocar em uma fileira a qual conduz à vida eterna. E essas mesmas palavras, elas entravam dentro da minha mente, desciam no meu coração, e eu ficava lembrando algumas vezes, e ela queria nascer. E se você está ouvindo alguma palavra de algum servo de Deus ou mulher de Deus a qual pregou para você, falou e vem em frente, ela está querendo nascer. Abra o teu coração para essa palavra nascer. E você será um bem-aventurado na presença do Senhor Jesus. Meu querido, que Deus abençoe você, a tua família, em nome de Jesus. Se você gostou desse vídeo, compartilhe para os teus amigos, a teus colegas, também ouvir a palavra de Deus. Deus abençoe, em nome de Jesus.